o saca agitador Electrolux inferior. Muito simples de ser utilizado. Encaixando aqui, você pode reparar que tem 3 furinhos. A gente encaixa, ajusta aqui dentro. Depois de encaixado a gente roda e é aquele mesmo processo. Girando a porca, vai fazendo com que ele vai empurrando o mecanismo e o agitador suba.